Aqui! Nós queremos ver, olhando no plano sagital, uma linha reta do Museu Bacia Pombo. Queremos desenvolver costura. Eu falo aqui. Funciona. Desculpa. Eu já explico o que estou a fazer. Isto está tudo a 3 pés, 3 pés e meio, 4 pés. Tá? Vamos fazer skinny, pondo um apoio dentro de cada espaço, para aquele lado. Dentro, fora, fora, dentro, dentro. Está bem? Dentro, dentro, fora, dentro, dentro, fora, dentro, dentro, fora, dentro, dentro, fora. Três pés e meio, quatro pés, quatro pés e meio,
5 pés, tudo a 5 pés. 3 pés, 3 pés e meio, 4 pés, 4 pés e meio, 5 pés, 5 pés e meio, tudo a 5 pés e meio. Okay? Todas começam a 3, aumenta de passo para passo, meio pé, até chegar ao comprimento que eu quero, e a partir daí é sempre igual. Pô-lo a fazer aquilo, ele vai saltar, vai.
Então ele faz aquilo, resolve o problema no fim de semana, vai todo motivado para a prova, está tudo ok. Mas no dia a dia, ao longo das semanas, eu vou fazendo isto, eu vou fazendo isto, eu vou fazendo isto, um dia lá de conseguir fazer isto já com os barreiros de competição. Era esta a resposta que eu não quis dar à altura, queria que a gente passasse por aqui e viram que eles fazem frequências gestuais ao nível dos melhores. Boa!
capitania. Há 5 coisas importantes para saltar. O apoio, qualquer salto implica pé todo no chão. Qualquer salto implica extensão completa da cadeia propulsiva, seja a perna de impulsão ou as duas, quando saltamos a pé juntos, ter extensão completa. Alinhamento dos segmentos, ou seja, no momento em que eu saio da chamada, haver uma linha reta tornozelo, bacia, ombro. Não estou nem assim, nem assim. Isto faz com que toda a energia passe pelo centro de gravidade, seja toda aproveitada. Assim não passa toda e assim vou exacerbar as rotações. A outra é que os segmentos livres estão sempre a avançar no sentido de deslocamento. Quando eu salto em altura, os segmentos livres há de ser a perna livre e os dois braços. Quando eu salto em altura, salta com braços simultâneos. Estão as duas a avançar no sentido de deslocamento. E aqui o quinto elemento é o ritmo. Que é quando eu venho a correr, os últimos 4 passos eu aumento o ritmo. Não saltem para lançar, podem saltar depois de largar a bola. Com uma distância segura. Trabalho em circuito, com tarefas fechadas, com pouca gente em cada estação e várias destrezas, ok? Isto é a tal parte que faz parte dessa documentação que nós estamos a preparar. A ideia é ter, o exercício é ter, não ter mais de 4 pessoas por estação, ter 6 estações, aqui por uma questão de conveniência, fiz 7, com várias habilidades. 4 minutos por estação e roda. Uma das estações que eu estava aqui a usar era a da bola medicinal. Já! Vamos embora! Oh, siga! Era fazer propostas para usar
este material, tentar cobrir o máximo de áreas possível, mas não ficar apenas por mero exercício, tentar que ao longo da tarde, porque eu acho que isso é muito relevante, é falarmos uma coisa. Tudo isto se pode fazer apenas por ser lúdico e por ser competitivo, para ver se conseguem passar por cima dos biais, se conseguem ganhar as estafetas, por aí afora. Mas nós como treinadores temos que tentar, para eles pode ser lúdico, mas para nós é aprendizagem. Foi isso que eu também tentei, em cada uma das áreas, que nós refletíssemos sobre as pequenas coisas que muitas vezes nós não damos importância, porque achamos que correr, saltar, lançar é uma coisa tão natural como a sua ser, que toda a gente sabe, mas quando nós recebemos aí em estágios nacionais os melhores atletas juvenis, muitas vezes, é mesmo, muitas vezes, eles dominam o gesto técnico desportivo, mas não dominam elementos base e fundamentais que eles precisam dominar. Foi duro, obrigado por terem estado tão disponíveis para fazer a atividade. Uma salva de palmas para vocês.